Fala galera do canal Dias Fitness, eu professora Larissa vim aqui mostrar uma coreografia de jump para vocês passarem na aula de vocês, vamos lá? Anitta, Hitmaker. Hoje é seu dia de sorte, já tô tirando meu short. Todo mundo quer, mas eu te escolhi. Você já sabe o caminho, sabe fazer direitinho. Vem no ouvidinho, vai descendo por aqui. Vou descendo, o talento. Brincando embaixo do umbigo. Vou subindo, tá pedindo. Hoje eu acabo contigo. Só quero te beijar. Sabe caminho, sabe fazer direitinho. Tem um ouvidinho, vai descendo. Tô descendo, no talento. Brincando embaixo do umbigo. Tô subindo, tá pedindo. Hoje eu acabo contigo. Só quero te beijar.